Abençoado seja o produtor e a sua água, abençoada a sua chegada e a sua partida. Possa a sua passagem purificar o mundo. Possa ele manter o mundo para o seu povo, Hazar Kulaa. Baruch Ata Atka Kadisha, Eloqueinu Melech Haolam, Shenotse Maim Zoharim. Abençoado seja o Oceano Sagrado, Rei do Universo, que formastes as águas luminosas. Berim Rabaim, Be'eitam, Amashia. Bem-vindos à Era de Aquário. Asliet taught us. Long live the Duke. Long live Duke Paul Mwadim. Yachia Muada. Mwadim. Long live the fighters of Mwadim. Yachia Muada. Long live the fighters of Mwadim. Mwadim. Mahdi! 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 Mahdi!